lançado essa semana simultaneamente em Brasília, em Nova Delhi, na Índia, um carro que foi desenvolvido na Bahia. O modelo vai ser exportado para vários países. O Brasil comemora a inovação do design e da tecnologia na área de produção de automóveis. O Brasil é o quinto maior mercado de automóveis do mundo, segundo o levantamento da Jato Dynamics, consultoria internacional especializada em veículos. Dados da Federação Nacional da Distribuição de Veículos Automotores, FENABRAVE, apontam que no ano passado, a venda de automóveis e veículos comerciais leves totalizou 3.425.000 unidades. Agora, além de fabricar e importar carros, o país também exporta tecnologia. O primeiro veículo global do Brasil, inteiramente desenvolvido em Camaçari, na Bahia, por engenheiros brasileiros, foi lançado hoje, simultaneamente, em Brasília e Nova Delhi, na Índia. O carro utilitário com designer desenvolvido na Bahia, mesmo não sendo produzido no país, pode colocar o Brasil em destaque em tempos de crise mundial. O Brasil vai crescer e mostra que quer crescer com outra qualidade. Por exemplo, atraindo centros de pesquisa e desenvolvimento das indústrias mais importantes. Nós somos hoje a sexta economia do mundo, somos o quinto mercado da indústria automotiva mundial e temos que usar essa condição, por exemplo, para dar um salto de qualidade.